Olá, boa tarde. No ar o repórter NBR com as notícias do governo federal. Mais 3.200 pessoas alcançaram o sonho da casa própria. Elas receberam hoje as chaves de 800 apartamentos do residencial Vila Carioca, em Jacarepaguá, no Rio de Janeiro, pelo programa Minha Casa Minha Vida. A entrega também faz parte do programa Agora é Avançar, que retomou e vai entregar mais de 7 mil obras que estavam inacabadas em todo o Brasil. Neste labirinto, no bairro de Santa Cruz, no Rio de Janeiro, que Dona Maria Luísa conseguiu um local para morar nos últimos anos. O banheiro não tem porta, no teto o forro não existe e, para amenizar o calor vindo das telhas de amianto, só mesmo com o ventilador ligado. Trabalhando como costureira, ela criou os 10 filhos, por isso nunca conseguiu dinheiro suficiente para comprar uma casa. Mas agora, prestes a completar 80 anos, a aposentada realiza o sonho da casa própria. Sempre sonhava minha casa, hein? Eu quero ter minha casa. Que eu posso ter espanto, né? Aqui é muito apertado, falta água pra caramba aqui também. E os filhos tudo juntando também junto, muita gente. De velho já enjoou, já com muita gente. E esse sonho chegou? Esse sonho chegou. Eu tava trabalhando lá em Maricá. Minha filha ligou, mãe, chegou uma carta para você para aqui. Eu falei, meu Deus, dê conta, eu não devo nada. Aí ela falou assim, mamãe, é sua casa, minha casa, minha vida. O novo endereço da Dona Maria Luísa, no residencial Vila Carioca, tem uma vista privilegiada, em Jacarepaguá, na Zona Oeste. O apartamento tem 43 metros quadrados, com 2 quartos, sala, banheiro e cozinha com área de serviço. E olha a Dona Maria Luísa aí, recebendo as chaves. Cada morador vai pagar de acordo com a renda. As pessoas vão pagar, no mínimo, R$ 80,00. Aquelas que ganham menos vão pagar R$ 80,00. E quem ganha mais, quem vai pagar mais aqui nesse condomínio, vai pagar R$ 270,00. Este condomínio é um dos legados dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos do Rio de Janeiro. Aqui, os agentes da Força Nacional ficaram hospedados durante as competições de 2016. Os imóveis foram reformados e agora vão beneficiar cerca de 3.200 pessoas. Os moradores vão contar com estrutura completa de saúde e educação aqui mesmo no bairro. Ao redor do condomínio foram construídas 2 creches, 2 escolas de ensino fundamental e 1 unidade de saúde da família, que já estão funcionando. O governo federal investiu 60 milhões de reais nas 800 unidades entregues agora. O residencial conta ainda com acessibilidade, parque infantil, salão de festas, pavimentação, drenagem, iluminação e rede de água e esgoto. O empreendimento foi incluído no programa Agora é Avançar, que está finalizando mais de 7 mil obras que estavam paradas em todo o país. Ele vai fazer como estamos fazendo aqui, pelo Brasil afora, vai realizar a entrega de vários empreendimentos, na área da habitação, na área do saneamento, na área elétrica, na área de petróleo, enfim, todas as áreas, para que nós possamos gerar empregos. O objetivo, além da melhora, é sobretudo a geração de emprego. Associações ligadas ao setor cultural receberam do governo o certificado de habilitação para arrecadar direitos autorais. O selo é uma garantia de que os músicos vão receber a remuneração correta pela reprodução de suas obras. Eu guardo em mim dois corações, um que é do mar
O Canto Doce de Danilo Caymmi segue fazendo fãs mundo afora. De família de músicos, ele conhece bem a importância da justa recompensa pela criação intelectual. São brigas muito grandes pelos direitos, são várias organizações que não querem pagar direito autoral, ou mesmo a gente chegou em alguns pontos até de órgãos governamentais que não pagavam direitos autorais, entendeu? Parece uma coisa, mas que não é, é uma profissão, a música no mundo inteiro gera bilhões de dólares. Né? Sempre que uma música é tocada numa rádio, o autor da composição tem direito a receber pelo fato de ter criado a obra. Isso é o direito autoral. Assim também acontece quando a canção é tocada em festas, eventos e bares, por exemplo, ou quando é usada com fins comerciais. E para tornar esse processo de arrecadação e distribuição dos recursos gerados a partir do direito autoral mais transparente, o Ministério da Cultura passou a fiscalizar as entidades que atuam no setor e agora entrega os certificados para quem cumpriu as exigências. O Escritório Central de Arrecadação e Distribuição, o ECAD, e outras 7 associações de gestão coletiva musical foram os primeiros a receber o certificado de habilitação. A autorização para cobrar e distribuir os direitos autorais terá de ser reavaliada anualmente. Essa nossa atividade, como eu falei, que já existe há bastante tempo, ela agora vai ser mais respaldada ainda com essa habilitação do Ministério da Cultura. No ano passado, o ECAD registrou recorde na arrecadação e distribuição de direitos autorais. Foram mais de R$1 bilhão, repassados a 259 mil artistas do segmento musical. Um crescimento de 37% em relação a 2016. Para Zezé Mota, a fiscalização do setor acaba com 40 anos de idas e vindas a Brasília para lutar pelo respeito ao direito autoral. Uma das últimas, eu falei, ai meu Deus, quando que a gente vai vir a Brasília para celebrar? Finalmente chegou a hora. O Ministério da Cultura deve agora centrar esforços para fiscalizar a distribuição de direitos autorais em outras áreas culturais. Nós precisamos trabalhar a questão da inclusão dos outros segmentos, né? Por exemplo, no campo do audiovisual, tem a literatura, tem o teatro, enfim. E nós precisamos também zelar para que os recursos efetivamente cheguem a todos os titulares, a todos aqueles que têm direito de receber, né? E nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.